O mundo oculto dos dragões, ou como também é conhecido o mundo escondido, é o lar de todas as espécies, e apareceu pela primeira vez no terceiro filme de Como Treinar o Seu Dragão. Certamente esse lugar fantástico chamou a atenção pela sua beleza e tamanho, mas sabia que ele tem alguns segredos e mistérios que talvez você nem faça ideia. Por exemplo, o fato de aparecer em apenas 6 minutos do filme, ou que ele não abriga todas as espécies. Lembrando que, segundo a própria história, esse lugar é praticamente um lar ancestral, e tem muita coisa legal que vale a pena comentar. Por isso, hoje eu separei algumas curiosidades barra segredos do mundo escondido, que você precisa saber. Então vem comigo e vamos começar. O mundo escondido é basicamente uma grande caverna que fica literalmente dentro do mar, sendo composta por um vasto ecossistema que envolve tanto as espécies quanto o próprio ambiente. Formado por cristais e elementos subaquáticos que interagem com a bioluminescência e ficam desse jeito aí. Resumindo, esse lugar é perfeito para os dragões. Lá tem tudo o que precisam, onde vivem em paz e segurança. Enfim, só quem assistiu entende do que eu tô falando. Parece que quanto mais a gente vai vendo, mais o lugar vai ficando encantador. Enfim, vamos para a primeira curiosidade. Lá no terceiro filme, durante um flashback bem importante, nós temos uma revelação incrível que quase ninguém percebeu. O estoico, junto com o Soluço ainda pequeno, estão em uma parte mais elevada de Berk, e então ele fala que lá foi o lar de várias gerações e um dia será a função do Soluço protegê-la. Mas em seguida ele fala que muito longe tem o lar dos dragões, no caso o mundo escondido que ficava na borda do mundo. E aqueles que voltaram contavam histórias de que havia uma enorme cachoeira e dragões protegendo a entrada. E então o Soluço pergunta: não é só um ninho, Soluço. É uma terra de onde vêm todos os dragões. Até os Fúrias da Noite? Os Fúrias da Noite também. Tenho medo deles. Não precisa ter. Revelando que lá também era o lar dos Fúrias da Noite. Portanto, mesmo com essa revelação, ainda restam algumas perguntas. Por exemplo, se o mundo escondido também era o lar deles, por que o Banguela não conhecia e nem sabia o caminho até lá? Ou por que não apareceu nenhum exemplar quando o Banguela foi coroado? Bom, eu não vou falar muito sobre isso, até porque futuramente eu vou fazer um vídeo somente com esse tema. Ó, um spoiler pra vocês, hein? Mas, enfim, comenta aí o que vocês acham disso. Eu tô com ele, quem mais? Como eu falei, o mundo oculto é um tipo de lar ancestral, um lugar tão antigo que era considerado até mesmo uma lenda. Ou seja, mesmo que nenhum viking tenha entrado lá antes do Soluço, algumas embarcações passaram perto e conseguiram voltar, já outras acabaram sendo devastadas. Até porque a única forma de entrar é voando e seria impossível passar pela cachoeira. Lembrando que em Os Nove Reinos começaram a surgir novas entradas, embora a principal seja no meio do oceano, que talvez até tenha se fechado com o passar do tempo. Inclusive o Soluço e a Astrid foram os primeiros, mas não os únicos a entrarem lá. Pois na série a gente encontra diversos objetos perdidos, revelando que em algum momento mais pessoas conseguiram entrar. Além do próprio Soluço, que retornou várias vezes depois. Embora a história passe pra nós que o mundo escondido é o lar de todas as espécies, e isso é meio contraditório, até porque nas séries a gente tem espécies que não têm uma boa vida social e acabam morando em lugares isolados, como por exemplo o Grito da Morte, além de muitas, e essa afirmação acaba não fazendo sentido. Mas eu tenho uma explicação para isso. O mundo escondido até pode ser o lar de todas as espécies, porém nem todos os indivíduos moram lá. Um exemplo aqui para ficar fácil de entender, vamos supor que lá abriga a espécie Nader Mortal. Perfeito, porém nem todos os Naders moram lá. Tem alguns indivíduos, assim como no mundo exterior também tem. É basicamente isso, afinal, em Corrida até o Limite, a gente viu que existem lugares diferentes que também servem de abrigo, tipo Vanaheim, que abriga os sentinelas.
Mesmo que o terceiro filme tenha o subtítulo Mundo Escondido, vocês sabiam que em tempo de tela ele só apareceu durante 6 minutos do filme? Sinceramente, eu não tô acreditando nisso que eu tô vendo. Ah, Lucas, mas 6 minutos é até que bastante se pensar bem. É, mas o filme tem 1 hora e 44, quase 2 horas de filme, e o Mundo Escondido apareceu em apenas 6 minutos. Pra vocês terem noção, isso não é nem 10% do filme. Vai entender, né? Essa eu tenho certeza de que muitos nem faziam ideia. Comenta aí se você sabia dessa curiosidade. O lar ancestral com certeza é cheio de espécies e isso fica bem evidente quando o Banguela é coroado rei. Porém, um detalhe que passou despercebido principalmente para quem assistiu no cinema foi as espécies escondidas. Sim, e aliás eu já fiz vídeo sobre isso, 2 na verdade, mas eu vou dar uma passadinha nesse tema. Começando pela espécie Fúria da Luz, onde é notável 2 indivíduos e na mesma cena o besta implacável do Drago. Dá pra ver também o Estridente, além do Bafo Quente, Macha Drago e muitas outras. Revelando que sim, espécies que antes só tinham aparecido nas séries e no Manual de Bork, no terceiro filme, estavam no Mundo Escondido. E eu ia fechar o vídeo por aqui, mas antes vamos comentar sobre a questão visual. Pra mim, os detalhes e nível de realismo surpreendeu e muito. Afinal, como eu falei, a ambientação formada pelos cristais, a bioluminescência e tudo, passou um sentimento assim de paraíso, um lugar utópico, parecendo realmente outro mundo. E, inclusive, muitos dizem que a entrada foi inspirada no Triângulo das Bermudas, por conta de ser um lugar misterioso que também fica no meio do oceano, além de ser muito parecido também com o Poço de Thor. Com certeza o mundo escondido é um lugar surreal, cheio de segredos e curiosidades que vão desde a sua criação até os detalhes finais. Bom, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por chegarem até o final. Lembrando, Loja do Fúria na descrição. Quem tiver interesse, dá uma passadinha lá. Comenta também qual segredo você achou mais interessante. E no mais é isso. Fiquem com Deus e até semana que vem. But I know that I'll always be the one for you. And I know that we've made mistakes, but I know that we'll be okay. Our love, it won't fade out. There's no doubt, we're here now. I know it never comes easy. Believe me, I need someone I can trust worth keeping. It never comes easy.